Jureimã, vai, Jureimã, vem, Jureimã, dança na Jureimã, vai a senhora Jureimã, dança Jureimã, quebra Jureimã. E aí, galerinha, beleza? JTN aqui. E sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Boom, galera. Dessa vez eu tô trazendo aqui mais um vídeo de Minecraft. O Domador! Isso mesmo, galera, mais um vídeo aqui da nossa série de Minecraft, o Domador, beleza? O quarto episódio aqui... Não, o quarto episódio da nossa série, beleza? Galera, lembrando que esse vídeo vai ser um pouco melhor, porque eu ainda tô em semana de prova, beleza? Eu tenho que fazer provas ainda, então não dá pra gravar muito vídeo ainda, beleza? Então, é nóis, galera, é nóis! Eita, vamos lá. Pronto. E também, galera, se eu estiver me movimentando meio estranho no jogo, é porque até quando eu dei andado no Minecraft, quebrou, tá ligado? Aí eu vou ter que comprar um teclado de PC normal pra colocar no meu notebook, tá? Deixa eu só baixar essa render resistance aqui, beleza. Bom, pessoal, no terceiro episódio a gente pegou aqui nossa cobrinha Jurema. Ai, Jurema, tá grande, já tá grande. Nossa cobrinha Jurema tá grande. E galera, uma coisa legal, quando eu clico do mouse, ela fica no meu pescoço, galera. Olha, se liga, que legal, velho. É, mano, é top. Vamos colocar o capacete, tá ligado? Olha, fica bem legal, velho. Mas é isso, tá? Jureimã, vai, Jureimã, vem, Jureimã, dança na Jureimã, vai assim, a senhora Jureimã, dança Jureimã, quebra Jureimã. Tô brincando. Vamos soltar ela aqui no chão. Eita, cadê a bichinha? Aqui, fica aqui, tchau, Jureimã. Tchau, Jureimã. Galera, o que, que eu vou fazer nesse episódio? Eu tô pretendendo pegar o quê? Um elefante, tá ligado? Aqui na nossa série. Mas vai pegar um elefante e fazer bolos, 5 bolos, tá ligado? Então o que eu vou fazer? Eu vou fazer aqui uma plantação e eu vou pegar algumas vacas e trazer pra cá, beleza? Porque, e galinha também tem que pegar essas coisas, mas mais vacas porque uma vaca é mais difícil, eu acho, de encontrar. E galinha também a gente traz tudo pra cá, beleza? Então eu tô com esse monte de coisa porque você já sabe, né, dessas bolas aqui e tal, essas bolas. Não minerei muito do outro vídeo pra cá, tá? Nem minerei, tá ligado? Porque tô meio sem tempo, tá ligado, galera? Tá uma correria. Então, é nóis, beleza? Eu tô com outra cabeça zumbi. Nossa, tô com uma coleção disso aqui, tá ligado? Eu preciso de quê? Vamos ter que pegar a terra. Tenho terra. Tenho terra. Eu preciso fazer uma enxada, né? Precisamos fazer uma enxada porque eu preciso... Aqui, tem mais terra aqui no meu baú. Stick pra fazer enxada. Pronto. O que é que eu vou fazer? Enxadinho aqui... É, vou fazer enxada de quê? De vento? De vento dá pra fazer. Vou fazer uma enxada de ferro, né? Porque eu não vou gastar meus diamonds. Vai que eu preciso. E meu ouro, eu não vou gastar ouro. Porque a ouro... Dá pra gente fazer aquela... As paradas pra pegar os bichos e tal. Então não vou gastar ouro. Beleza? Ouro é difícil de encontrar. Então não vamos ficar gastando ouro assim. Nossa, tá uma merda, tá ligado? No Minecraft. Tá uma merda. Porque tá... Que fica uma meio lagada, tá ligado? Mas é beleza, né? É normal. Isso pra mim. Que PC da Xuxa é normal, tá? Mas o que eu vou fazer? Vou fazer aqui. Onde é que eu faço? Eu vou colocar baixo pra cá. Porque é aqui. A partir daqui. Porque já tem um lugarzinho. Então você tem que pegar água, galera. Nossa senhora. Pra colocar aqui, né? Precisamos de baldes. Mas água tem muito aqui do lado, então a gente só vai precisar mesmo de balde, tá? Pra colocar, tá? Vamos fazer aqui uma plantaçãozinha bonita. Essa ideia de construir tudo aqui em cima da água é meio complicado, porque é legal, mas é meio complicado pra mim se movimentar também e pra mim construir as coisas. Porque se você não é normal, tá ligado, do Minecraft na Terra... Isso era cavar o chão, tá ligado? Mas vai ter mais complicado, mais pra fazer o ambiente e tal. Então, mas eu gostei da ideia de fazer em cima da água e tal. Então, eu gostei, tá ligado? Então, não tem porquê, sei lá, eu parar, tá ligado? De fazer aqui. Eu preciso de mais terra, homem, mais terra. Mano, eu vou fazer isso aqui. Senão, eu tô ligado, senão daqui a pouco eu caio, tá ligado? Ali. Então, não é legal, né? Eu acho que será que eu tenho mais terra aqui no meu baú? Será que eu tenho umas terrinhas? Terra, nossa. Terra é o que tá faltando, tá ligado?
Vamos pegar, né? Eu tenho uma pá aqui no meu inventário, tenho uma pá linda, uma pazinha. Nossa, eu pensava que era terra, mas não é terra. Não é terra. Vamos pegar aqui terra, né? Rapidão. Terra é simples de pegar, tem em todo lugar. Então, é besteira, né? Se fosse, sei lá, diamante pra pegar, então ia ser mais complicado. Mas como é terra aqui, ó. Terra aqui, mano. Acho que é um FPS bonito, né? Agora deu uma travada bonita, mas vamos lá. Vamos pegar aqui, acho que o quê? Quantas terras já tem aqui? Ah, acho que 20 já tá bom aqui. Vamos pegar esse aqui. Vamos pegar aqui. Aqui, nossa, aqui já tá virando um. Só tem arrancando, arranco terra toda aqui, tá ligado? Se liga nos buracos que já tem. Tem que fazer uns parkour meio louco, né? Aqui bem empolgante. Mas vamos lá, né? Vamos voltar pra nossa casinha, pro nosso lugarzinho e tal. Meu Deus, tá meio complicado, né? Correr aqui. É meio complicado correr aqui, porque sei lá, eu tô acostumado já na tecla de an antiga, mas. Pronto. Mas beleza, pegamos 24. 24. Aquela carinha. Aquela carinha, tá ligado? Aquela. Só aquela mesmo. Acho que eu vou fazer só isso aqui mesmo, porque sei lá, não vou fazer muito grande, tá? Porque eu acho que não vai valer a pena fazer uma coisa grande. O que eu vou precisar também de seeds, né? Precisar de várias sementes. Que isso, porco? Ah, é. É dos guaxinins, tá ligado? Os guaxinins. Nós matamos guaxinim, aí vem aquilo ali, tá ligado? É um couro do guaxinim. Mas beleza, né? O que é que eu tenho que fazer? Balde, né? Eu tenho ferro aqui. Vou fazer baldes aqui, ó. Vou fazer dois baldezinhos. Caraca, velho, eu já erra tudo, né? Já erra. Nossa, eu não tenho seeds, tá ligado? Eu não tenho seeds, porque eu tinha vários, velho. Aqui já tinha seeds, mas agora eu não tenho mais. Boa, pegar mais aguinha aqui. Eu vou colocar água aqui, galera, ó. Pra não ficar, tá ligado? Vai ser mais. Vou gastar mais água, sim, eu sei disso, mas. Mas, velho, dá pra gente roubar aqui, tá ligado? E é nóis, tem balde aqui, tem outro baldezinho aqui, vamos botar aqui. Eu não precisava de dois baldes, né? Porque eu moro em cima do oceano. Então, pra que eu preciso de dois baldes? Eu, hein? Nossa, só gastei ferro, né? Só gastei ferro, depois tem que minerar mais, porque tá a crise, tá ligado? Tá tendo até crise no Minecraft, ei, coisa. E vida, né? E vida. Isso aqui é Minecraft. Isso aqui é Brasil. Isso aqui é mundo, meu Deus. Pronto. Fizemos aqui. Agora o que eu preciso ir. Vou colocar aqui pra ficar já. Ficar bonito, né? Vamos ficar bonito aqui. Então, vamos fazer aqui a paradinha. E eu preciso de seeds, né? Mas você sabe que seeds só devem pegar quebrando os matinhos lá. Então, eu vou fazer isso em off, tá, galera? Eu vou pegar as seeds. E quando eu pegar todas as seeds lá. Uma quantidade legal de seeds. Eu volto aqui com vocês, beleza? Pra não ficar um vídeo tão grande, tá? Galera, eu voltei aqui. Eu encontrei o quê? Quando eu vou saindo da minha casa já pra pagar. Eu encontrei um lobinho, mano. Eu vou domesticar. E eu tenho dois ossos, mano. Será que vai dar? Aí eu pegou dois. Isso. Deu. Galera, pegamos um lobinho. Depois a gente tem que minerar pra encontrar aquelas tags, tá ligado? Pra dar pra ele, pra colocar o nome dele. Nossa, velho, que legal. Será que ele vai acompanhar a gente? Vai, mata a frente. Isso. Nossa, velho. Comenta aí como vai ser o nome do lobinho, mano. Comenta. Caraca, velho, que legal. Nem era pra ter nada nesse episódio desse de domesticar animal, mas ele já veio já pegar aquele lobinho insano, né, velho? Ele aqui, ai. Comenta aí, galera. Comenta aí o nome que vocês querem pra ele, beleza? Vou buscar aqui um lugar que tem uns matinhos tal pra gente pegar as seeds. Aqui, ó. Aqui, achei. Achei. E muito matinho. Eita, Priula. Ô, filho. Isso. Isso, dogão. Boa, garoto. Nossa, eu juro. Eu pensava que tinha matado meu dogão, tá ligado? Se eu matasse meu dogão, velho, eu matava esse bicho, velho. Mas é isso, eu vou pegar as seeds. E quando eu pegar aqui várias seeds, eu vou. Beleza, galera, voltei aqui já. Iluminei aqui essa casa, tá? Já deixei nosso cachorro aqui, nosso lobo aqui, beleza? E eu já plantei, galera, as seeds aqui, beleza? Porque, sei lá, mostra que não tem uma merda, tá ligado? E ainda ficou faltando seeds. Eita, prima, pode correr em cima, calma. E ainda ficou faltando algumas seeds aqui pra
terminar, mas eu vou pegando aqui ao tanto que eu for plantando, e eu vou ter que colocar também alguns terra ou pedra, não sei lá, aqui embaixo, porque senão vai cair as seeds quando eu plantar, quando eu quebrar aqui. Então, eu vou ter que colocar isso, tá? Vamos fazer o quê? Eu vou colocar a terra porque fica mais bonito, né? Fica bem mais legal. Então, vamos pegar a terrinha aqui rapidão. Ah, nós já temos terra aqui, até demais, né? Já tem uma terrinha aqui, tá? Tem umas terras sana. A terra. Aqui, ó. Como é que pega a terra? Vamos pegar aqui rapidão. Vamos colocar aqui. Aqui e aqui. Eita. Opa. Opa, segura aqui. Eita, prima. Eu vou morrer afogado desse jeito. Respira. Volta pra baixo. Caracas. Cadê o negócio, velho? Meu Deus, é muito ruim, velho, se movimentar embaixo da água, tá ligado? Meu fuck God. My God, bitch. Ó. Morri. Vou morrer. Vou morrer. Sobe, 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 sobe. Sobe, sobe. Ah, aqui não, não é aqui não, é aqui. Ai, pílula. Eu me ferrou. Ai, meu Deus do céu. Ferrou. Você tá sacanagem, velho. Parece que eu tô jogando Minecraft há 3 dias, tá ligado? Porque é por causa da tecla, galera. Nossa. Mas aqui eu acho que vai ficar melhor pra gente colocar, porque ficou vazio. Aqui já tem, né? Eita, não pula em cima, né? Não podemos pular em cima. Aqui não pode ser aqui. Vou ter que cair de novo. Ah, não, aqui. Não! Não! Aqui, ó. Não vai dar, vou ter que pular aqui de novo. Ainda, viu? Deixa eu ver só onde é a paradinha. Aqui. Boa, boa, boa. É só subir aqui e a gente já sai do buraquinho. Nossa, que estranho, tá ligado? Nossa, entalama aqui. Caraca, velho. Eu vou ter que tirar essa água, mano. Aí, agora sim, dá pra andar normalmente aqui dentro, né? Vamos colocar aqui. Ai, meu Deus do céu. Que lentidão. Eu odeio andar na água, velho. Caraca, ainda segurando shift pra poder não cair, né? Mas o pronto, eu acho que é tudo ok. É tudo ok. Colocamos em todos os lugares a terra, né? Mas galera, esse foi o vídeo, tá? Se vocês gostaram, deixa seu like, se inscreve no canal se não forem inscritos, comentem nas redes sociais, segue no Twitter, Instagram, curta nossa fanpage. Então, comenta aí também o nome do login, tá? E rumo, galera, aí aos 5 mil inscritos, que é a nossa meta. Já já estamos chegando aí nessa marca, beleza? Já estamos chegando aos 3 mil inscritos também. Então já se inscreve aí se você for novo no canal. Já deixa aquele like lindo, galera. Segue no Twitter e Snapchat. E é nóis, galera. Valeu, falou e fui!